Quem é vivo sempre aparece, está de volta, e hoje eu tô aqui com a presença ilustre do Miguel. Fala oi, dá tchau. Ixi. Eu tô aqui hoje, gente, pra fazer com vocês um bolinho de chuva, e eu trouxe o Miguel pra me ajudar, porque eu sempre percebi um interesse muito grande dele quando eu tô fazendo comida, sabe? Acho que é porque é criança, né? Toda criança que você der vai querer te ajudar. Mas eu sempre percebi esse interesse dele, vocês podem ver que ele mexe mesmo as coisas. E eu tava adiando esse momento, até que um dia eu decidi subir ele pra me ajudar. E agora, praticamente todas as vezes que eu vou cozinhar, ele quer estar junto comigo pra me ajudar. E é muito legal. O motivo maior que eu quis trazer esse vídeo aqui pra vocês é porque você pode... pra você lembrar que o seu filho pode te ajudar também. É uma coisa de interação sua do seu filho, um modo de você estar mais perto dele, estar mais presente. Ah, Lázaro, mas eu trabalho, eu só chego em casa, tenho tempo pra fazer comida, colocar ele pra dormir e pronto. A hora de você fazer comida, tira um tempinho ali, nem que seja na hora de fazer a salada, pra o bebê estar com você. Vamos começar, meu filho? Vamos começar? E hoje é domingo de manhã, então eu quis fazer um bolinho de chuva, porque também é uma coisa muito fácil, muito simples de fazer, e que normalmente a gente esquece que é uma opção de café da manhã, de lanche, que a gente pode ter prazer. Vamos começar? O que a gente vai fazer primeiro, Miguel? Primeiro a gente vai bater 2 ovos. Vamos arregaçar as mãos assim, ó. Ixi. Joga aqui dentro pra mamãe. Joga aí dentro pra mamãe. Pega. Pega. E joga aqui pra mamãe. Vem, ajuda. Okay, tá mais interessado em mexer. Isso. Isso. 2 ovos. Aí a gente vai colocar 1 xícara de farinha de 1 xícara de açúcar. Mary had a little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, and everywhere. Vamos, coloca aqui pra mamãe agora. Segura e joga aí dentro. E a gente vai colocar também 2 xícaras e meia de farinha de trigo. Aí o que eu vou fazer, eu vou colocar 1 xícara e meia de farinha. Vou vir com o leite, com 1/2 xícara de leite. E depois eu coloco mais 1 xícara e meia de farinha e o restante do leite, que é mais 1/2 xícara. Quer jogar? Quer? Que quer beber? Agora vamos mexer, tá bom? Mexe, mexe. Tem que mexer bastante agora. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed. Agora a gente vai colocar mais 1 xícara e meia. Não, só mais 1 xícara, né? Porque aquela hora a gente colocou 1 xícara e meia. E é 2 xícaras e meia. Vai. Bate aqui pra mamãe. Aqui, ó. Paulo, pega um leite aí dentro da geladeira pra mim. Ó, joga aqui dentro pra mamãe. Aqui, ó. Guarda aqui pra mamãe. Coloca lá dentro. E agora a gente vai mexer. Mexe bastante, tá bom, Miguel? Tem que mexer muito agora.
followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out. Depois que mexeu bastante aqui, eu vou colocar. É, na receita fala uma colher de fermento, mas eu vou colocar aqui. Mas eu vou colocar um chassezinho desse aqui que equivale a uma colher de fermento. Turn it up, turn it up, and so the teacher turned it up, but still it lingered. E eu coloquei o óleo na panela aqui pra ir esquentando pra gente fritar. Hoje? Patiently about and waited patiently about till Mary did appear. Why does the lamb love Mary so? Mary so, Mary so. Why does the lamb love Mary so? The eager children cried. Esse processo de finalização aqui, ele não participou porque é óleo, quente, tudo, né? Pode mais. Aqui agora ficou pronto. Esses do lado de cá, eles ficaram meio que por dentro, porque o fogo tava muito quente. Mas esses daqui ficou bom, então eu aconselho vocês a fritar no fogo médio. Vamos comer agora, meu filho? Come esse daqui que tá mais frio. Ele gosta mais de participar do que comer. Tá bom. Ficou gostoso. Porque como a gente tá gripado. E é domingo de manhã. Tudo a ver. Bolinho de chuva com um chazinho. É isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Miguel não quer degustar com vocês agora, não. Mas até o próximo vídeo. Um grande beijo. Tchau, tchau.